vamos começar a segunda fase da Fortaleza e Doppler. Thank you.
acredito. Cara, nunca desiste, brother. Ele é brasileiro. We'll be right back.
peguei ele que aceita. Gente, obrigado por assistir. Deixe um comentário, like, ative o sininho. Sininho. Comentário, like. Se inscreva no canal no botão inscrever. Que vocês estão vendo aí. Como é que eu falei? Aparece lá do meu nome. Um abraço, eu termino o diálogo aqui. Obrigado por assistir, se inscreva no canal, eu dou meu nome. Sim, eu pifei. Muito obrigado por assistir, deixe um comentário, like, ative o sininho, um abraço aos cavaleiros, um beijo às damas, um abraço, quando eu me encerro eu esqueço, putz, um abraço aos cavaleiros, um beijo às damas, fiquem com Deus, se inscreva no meu canal, se você não for inscrito, entra no meu nome, siga-me no Twitter, Facebook, e até, pelo amor de Deus, gente. Vocês têm que me seguir no Twitter e Facebook, gente. Eu vou trazer o Facebook, tem que terminar esse jogo aqui. Espero terminar essa madrugada. 2h34, aero de Fortaleza. Obrigado por assistir até o próximo jogo. Até o próximo vídeo.